You okay, Inky? Inky? Hey! What's the matter? What you thinking about? Inky! Hey, you better take it easy. That's a lot stronger than you're used to. You sure you're okay? I'm okay, Sally. You know, I never seen you taking straight shots before. I never had a night like this before. What happened, Ink? Did the cops roust you? No, not the cops. I was breaking into this place outside of Ohio, and I was attacked by some kind of superwoman. What's that? She had to have the strength of five guys. She took this 300-pound couch and she shoved it like it was nothing. A superwoman, huh? And after she shoved the couch, what are you doing, Sally? You had enough for this, Inky. Oh, Sally, come on, look, please. I'm doing you a favor, Inky. And besides, Talvin's been asking for you. Oh, my God, Talvin. Now, you better hot-foot it over there before he sends Davis out to break your feet. Thanks, Sally. Thanks. All right, Inky. Attacked by a superwoman. As seguintes informações são altamente confidenciais. Catálogo da recolocação biônica. James Summers, sexo feminino, idade 28 anos, extenista profissional, profissão atual professora, residência Ohio, Califórnia. Gravemente ferido em acidente de paraquedas. Partes atingidas, ambas as pernas, braço direito e ouvido direito. Processo da operação recolocação biônica. Autorização Oscar Goldman. Custo estimativo confidencial. A Mulher Biônica. História de hoje. Uma vez, um ladrão. Distribuição MCA. Versão brasileira. Herbert Richards. Sou eu. Está bem. O tal está nos fundos. Por enquanto, o principal é não deixar que mude de sessão, sabe? Harvey Brown, escolhido pelo principal. Ei, tudo certo? Rogers, novinho, rapaz. Tirei direto do salão, debaixo da minha capa. Uma tranquilidade. Então guardou embaixo da sua capa há um ano. Ah, isso é o 1600, modelo do ano passado. Ei, uma droga. Rogers, dá uma olhada nisso. Espera aí, por favor, não me traga mais dessas coisas, não. Estamos cheios disso até aos olhos. Não podemos mais. Talvez à sua procura. Sim. Olha, é um desses novos de 40 canais. Olha, eu levei 20 minutos para tirar fora do carro. Finalmente tive que quebrar o vidro, até cortei o meu dedo. É formidável, rapaz. Você vai ganhar uma nota com ele. Eu conheço essa mercadoria. Desista. Brubaker? Brubaker, pra onde ele foi, esse ioiô burro, Davis? Que é, Gino? Vai acordar o Brubaker pra mandar carregar o caminhão pra Frisco. Onde é que ele está dormindo, Gino? Trate de achar, Davis. Agora mesmo. Você. Thank you.
Senhor Talvin, creio que temos um problema de desigualdade. O que você quer dizer, Wendy? Bom, esses pratinhos não têm o mesmo desenho no centro. Esses são os pratos de pão. Ninguém disse que devem ter o mesmo desenho. Escute, nunca viu louça de luxo antes, não é? Ora, muito mais do que você, tá seu bom, pedaço. Tá bom, tá bom. Tá bom. Muito bom trabalho. Ótimo. Muita gente devia tomar lições com o Rick, especialmente você. Quando se rouba, sempre se procura o melhor. Isso serve para vocês todos. Um jogo completo sempre alcança um preço melhor. Junte tudo, Winnie, e não jogue nenhum nele, hein? Em que você está com cheiro de cervejaria? Eu não bebi. É que jogaram uma garrafa de bebida em mim. Sei. Escute, Henke. Eu não dirijo uma organização de caridade. Não fiz disto a maior organização de coisas roubadas da Costa Oeste agindo como uma organização de caridade. Eu sei disso, senhor. Quando eu lhe adianto 200 mangos, eu espero que faça entregas. Pelo menos num razoável período de tempo. Olha, eu ia trazer a coisa esta noite, mas eu... Eu fui atacado por essa mulher. O quê? Olha aqui, senhor Talvin. A poucos quilômetros de Ohio tem um rancho. Ia limpar hoje à noite. Eu examinei tudo muito bem. O senhor está me entendendo? Lá mora um pessoal chamado Elgin. Soube que iam estar ausentes uns 2 dias, então fui até lá hoje à noite. Parecia ser um trabalho facílimo. Muita coisa boa e todo o tempo no mundo para tirar de lá. Sabia que uma dona morava numa cocheira lá atrás. Por isso fiz o maior silêncio do mundo. Silêncio total. Não sei como foi possível a velhota me ouvir. Mas de repente, lá estava ela. Ei! Espera aí, O'Hara. Você quer me convencer que ela pegou o sofá com uma das mãos e atirou em cima de você? Eu juro por Deus. Um sofá grande, grande. E não foi só isso. O que é que está fazendo aqui? Tentando sair fora daqui. E fez isso com uma só mão também. É, como se fosse... Como se fosse assim uma espécie de super mulher. E como você se livrou dessa... pessoa? Havia uma mesa com uma porção de garrafas. Empurrei tudo para cima dela para ver se a atropelava. Aí então corri pro meu carro. Saí tão depressa que quase levo o portão comigo. E foi assim que eu fiquei com cheiro de bebida. Você está querendo me convencer que ela tirou uma garrafa a mais de 200 metros? É. Foi a coisa mais doida. É difícil de acreditar. Exato, Henk. Eu não acredito. Escute aqui, seu ladrãozinho ordinário. Sabe com quem está se metendo? Eu não caí do céu na chuva de ontem. A quem você quer enganar? A mim? Quem o recebeu aqui como se fosse da família quando estava na sarjeta? Quem lhe deixou usar a vantagem da revenda por aqui? Quem só por bondade lhe emprestou 200 mangos? E agora você vem pra mim com essa farsa de supermulher, que é a mentira mais porca que eu já ouvi na minha vida. Eu parei com você. Mas, senhor Talvin, é a verdade. Feche esses beiços ou eu costuro você com eles. Escute, senhor Talvin. Escute, você. Você está fora, Inc. Compreende? Como um gato. Finito. Davis, não me traga mais nada seu. Senhor Talvin, tem de receber minhas coisas. Eu não tenho outras ligações. Esse cara ainda está falando comigo, é? Por favor, senhor. Eu não tenho tempo para bêbados malucos com histórias de supermulher. Tire ele. É a verdade, senhor Tom. Eu sou o Robert Redford. É verdade, eu estou lhe dizendo. O senhor Talvin não tem tempo a perder com bêbados malucos. Eu não estou bêbado. Ela jogou uma garrafa de bebida em cima de mim. E eu não estou maluco. Eu vou provar a vocês. Não temos encontrado os digitais. Tudo bem, não causou grandes danos. É certo quebrar ali aquele portão, mas eu não acredito que volte. Como é que ela fez isso?
Traga um bolo de cenoura. Professora? Então vai ficar fora muito tempo. Como é que ela pôde dobrar? O que aconteceu aqui? Antena. Em cima. Ora, mas o que está acontecendo aqui? Vá lá, que diabo! Vá lá! É tudo muito esquisito. Thank you.
você resolver ficar. Depois do seu convite para comer bolo de cenoura, como eu podia recusar? Se conseguir fazer. Aconteceram umas coisas muito esquisitas aqui hoje. É? Como assim? Olha, eu conto na reunião dos professores à noite. Eu espero vocês, tá bem? Está feito. Até logo. Certeza se não se machuca. Sabe, eu estou de olho. Sei exatamente todas as coisas que você faz. Fiquei observando você o dia todo. Ligue esse motor. Nós temos negócios a discutir. Vamos logo. Vamos ser salto. Pra cá. Venha. Vamos pra lá. Não, sou eu! O que fez? Seu idiota desmiolado. Eu ia dar comida a você de qualquer maneira. Pare. Não tem balas. Vamos. Olha só aí embaixo. Eu detesto armas. Eu também. Vamos, quem é você? O que está planejando? Olha, eu podia perguntar o mesmo a você. Eu sou uma professora. Oh, então você é professor, não é? Que pode saltar dois andares. E tem um braço direito que é um bate-estacas, não é? É, eu vi você. Então sabe o que esse braço direito faz, não sabe? É, eu sei sim, mas não fará. Porque não se livrará dos filmes que rodei com você. Eles estão num cofre de segurança. E eu tenho uma porção de amigos, todos eles ladrões. E se alguma coisa me acontecer, seu segredo vai por água abaixo. E pode contar com isso. Tá bem, o que quer? Sabe, você é uma mulher bem fora do comum. Ora. É, fora do comum. Não sei como ficou assim, mas eu calculo que seja um grande segredo qualquer. Vamos direto ao ponto. Tá bom, eu vou lá. Eu peguei você para provar a eles que não sou doido. E agora, de repente, percebo que pode ser muito útil para mim. Eu quero fazer um grande assalto. O quê? Ninguém vai se machucar. Deve estar mesmo maluco. Eu só quero fazer um grande assalto e sumir do país. Depois eu lhe dou o filme e esqueço tudo que eu cheguei a ver. Mas eu não faço isso. Vai fazer sim, professora. Senão muita gente vai ver aquele filme. E concordou em ajudá-la, né? Ah, eu não tinha muita alternativa, não é? Não faz ideia de com quem se meteu. Eu vi uma investigação rápida sobre o sujeito e eis a ficha dele. Carl Incorvoia, conhecido também por Inky. Tem uma fileira de prisões mais longa do que o seu braço. No qual ele está a par? Na maioria, pequenos roubos. Não é procurado por coisa alguma agora, mas foi julgado por roubo grande duas vezes. Da última vez, foi apanhado porque um macaco disparou o alarme. Ai, não acredito. Olha, quanto... Como vamos tirar esses filmes que estão no depósito de segurança? Já que os seus biônicos são segredo de Estado, torna-se um problema de segurança nacional. Provavelmente terei o mandado e acharemos os filmes. Mas leva algum tempo. Mesmo que ache os filmes, ele pode contar tudo a meu respeito. Não podemos permitir isso. Ele pode ser um ladrão barato, mas o conhecimento disso é perigoso. Não ia demorar para o crime pesado saber de tudo. É certo. E o que vamos fazer? Ele está à minha espera em um bar para me explicar seus planos. Jamie, e se você fingisse que ia roubar com ele?
Quer que me torne uma lata de bancos? Ajude-o no roubo. Eu estarei lá para prendê-lo por seu terceiro delito. Quer que eu lhe entregue esse homem? Posso arranjar as coisas e fazer que o ponham em Alcatraz. Alcatraz já foi fechado, Oscar. Está começando a entender a ideia. Oi, Joe! Que prazer vê-lo! Seja bem-vindo! É um prazer ver vocês, meninas. Ei, Solly! Dê aos rapazes e às moças aqui uma rodada por minha conta, tá bom? Você está em condições? Estou em condições, Solly. Veja só aqui. Parece que andou arrebentando o cofrinho de casa. Está esperando grandes lucros, Inky? Garanto que estou, que tenho grandes. Claro. Claro, homem. Você não acredita, não é? Hã? Solly, que tal... Que tal o Banco Nacional do Pacífico? Hã? E já arranjei um sócio. É? Quem? É Jesse James? Uma mulher muito especial. Uma mulher espantosa. Inky, a última mulher que você trouxe aqui era espantosa mesmo. Parecia um espantalho. É? Pois espere até eu e minha sócia arrombarmos esse banco. Inky, quando você chegar a arrombar um banco, eu serei... Eu serei... Oi. Não tem lugar melhor para a gente poder conversar à vontade? Claro. Nós podemos voltar para o meu apartamento. Guarde o troco, Solly. E boca fechada para que as moscas não fiquem entrando, tá bom? Anda bebendo seu próprio veneno. O Inky não arruma um banco nem com um nivelador. Eu sei que ele sozinho não pode fazer nada. Mas tem essa mulher que ele disse que era fabulosa trabalhando com ele. E olha, ela é um estouro. Eu vi. E o que isso prova? Ora, por que motivo uma mina de classe iria andar com o Inky? Tá bom, Saulo, tá bom. Nós vamos investigar. Obrigado pela dica. Que diabo. Entrou na conversa do Inky. Eu abajur da Tiffany, que queria que eu autenticasse. O Moreno pode fazer isso, ele é bom nessas coisas. O Moreno? É, vá. O Moreno, o que está querendo? Um pouquista. Ô, Moreno, suba aqui. Não é um alarme para ladrões? Estou querendo que ele esqueça esse treinamento idiota. Ele era de um laboratório. Comia toda vez que tocava a sineta. Desça daí, Ralph. E agora, basta que veja uma sineta, ele vai direto. Desça logo, Ralph. You know, I tried to train him to sneak in windows. Yeah, so he could open the front door and I could get in. And that's when I found out why the lab sold him to me so cheaply. You know, he's just so plain stupid. All he ever learned was go for the bell. Go for the bell. You have a pet snake, too? Take a look. Oh, no, I don't really like snakes, thank you. Hmm? I said a teapot. It's tea cozy. A tea cozy? Mm-hmm. Mom's. Oh, does your mother live here, too? No. She died a couple of years ago. I'm sorry? Emphysema. A rotten way to go. You, take sugar? Yes, please. One's fine, thank you. Então, vamos acabar logo com isso, certo? Muito bem. Desde que abra este mapa, eu vou explicar o golpe todo a você. É muito simples. Aqui é o Banco Nacional do Pacífico, Rua Rio com Avenida McCulloch. Eu desligo o alarme para ladrões e você faz o seu serviço no cofre. Quanto acha que tem lá? Uns 3 milhões. Limpamos o cofre e fugimos logo. Fugimos logo para onde? Para qualquer parte, para sempre. E quando vamos fazer isso? Ao meio-dia em ponto. Amanhã. Inky, amanhã, em que um momento. Eu sei que sou nova nesse tipo de coisa, mas não acha que seria melhor à noite ou outra hora assim? E o pessoal que estiver no banco, vamos botar todo mundo nervoso.
Sabe, eu pensei que fosse professora. E eu sou. Amanhã é o Dia dos Mortos. Você quer mais chá? Não, obrigada. Uma coisa eu digo pra você. Eu queria que mamãe estivesse aqui. Que tivesse durado mais uns poucos anos. Puxa vida. Ela trabalhou como um cão a vida toda sem nunca ter uma chance. Se ela estivesse viva agora para partilhar desta sorte grande comigo. Puxa, como faz barulho. Foi uma pessoa maravilhosa. Era melhor. Eu fiz o que pude por ela. Mas faltou muita coisa. Sabe, enfermeiras, remédios. Foi por isso que se dedicou a esse negócio, Inc. Quer saber de uma coisa, Somers? Se ela soubesse como eu arranjava o dinheiro, ela morria. Estava sempre me dizendo que bom rapaz eu era. O plano? Já. Mas, olha, temos de ir avante com isso, o Oscar acilado e tudo mais. Na verdade, ele é muito bonzinho, sabe? Eu não creio que queira fazer mal a ninguém. Preste atenção. Eu sei como são os chantagistas. Uma vez que põem a mão em alguém, eles não soltam nunca mais. Eu não posso correr riscos pelo seu bem, gente. Qual é o plano? É no Banco Nacional do Pacífico, esquina de Rio e McCulloch, amanhã ao meio-dia. Vai fugir pela Avenida McCulloch. Ótimo. Lá pegamos ele. Vou falar com o chefe de polícia. Não se chegue ao carro da fuga nunca. Lembre-se. Escute, isso não me agrada, Oscar. Na verdade, eu realmente me sinto... Não há outra maneira. Entendo. Por que alguém ia querer pegar o Wink? Ele sabe alguma coisa dela. É o quê? Não sei, mas eu acho que... Calvin, acho que deve examinar essas coisas de jade que o Claude trouxe. Devem valer muito para aquele colecionador em Sacramento. Sacramento? É. Olha, se esse cara não pagar a sua última conta, eu vou mandar o Davis fazer croquete do joelho dele. Telefone, diga isso a ele. Está bem. Sabe, está marcado para amanhã, ao meio-dia. O Wink vai atacar o banco com a tal garota por dentro e sair de lá com 3 milhões de dólares. Tá legal, tá legal. Admitamos então que ele acha que amanhã, ao meio-dia, esteja parado na esquina com 3 milhões. Os tiras vão cair em cima dele como uma praga. Ó. Não, não, não. Não enquanto ele não fugir pela Avenida McCullough. A cilada é essa. E você está insinuando nós chegarmos a ele antes dos tiras. Sabe que é uma ideia gozada? Deixar o Wink roubar o banco. Ajudamos um homem a fugir e ficamos 3 milhões mais ricos. Não faria mal. E quanto à tua amiga dele? Excesso de bagagem. Faremos isso. Faremos sim. Jamie, eu sei que ele é um velhinho muito simpático, mas ele também é um ladrão e é um chantagista. Nós temos que acabar com isso de uma vez. Tá ouvindo? Sim, estou ouvindo. Atenção, controle. Aqui é o Red. Ele chegou agora. Tudo planejado? Tudo certo, Red. Preparado, hein? Certo, Rogers. Ei. É esquisito. Ora, pare com isso. Temos tudo o que é preciso? Temos tudo, até os olhos. E quanto aos rádios da polícia? Temos o RTO padrão e mais 3 canais táticos deles. Mais nada ainda. Ligue todos. Carro 23, rodando sem novidades. Seus homens estão prontos para agir? Sim, senhora. Já dei as instruções de manhã. Um dos seus telefonou dizendo que achou um filme qualquer em um depósito de segurança. Vamos para a área do banco. Carro
Carro 326, estamos rodando. Posto de comando será na quarta com o Rio. Ciente, carro 326 em movimento. Deve ser isso. Exato, bom andando. Vamos, pessoal, vamos embora. Carro 14 em movimento. Ralph, já lhe disse, não coma enquanto não parar de mexer nessa cineta idiota. Hã? Vai entrando, está aberto. Ah, como está? Acha que chega? É. Devem aguentar os 3 milhões. É. Olha, empreste-me o seu braço, sim. Eu estou com problemas para fechar esta mala. Espere, eu... Pensei que não ia levar nada. Bom, é que eu achei uns retratos antigos de mamãe e umas outras coisas. Droga. Eu queria botar isso também. Deixa eu ver. Muito bem. Por que não? Vai tudo para o mesmo lugar, eu acho. É mesmo. Falando, câmbio. Todas as unidades do projeto Moldman, encontre-se comigo no alvo 2. Carro 1, ciente, comandante. Capitão, coloque seus carros para podermos ver bem o local da fuga. Muito bem, capitão. Mostre-nos direitinho onde bota os seus carros. Senhorita Somers, eu quero que saiba, sei que não foi talhado para esse tipo de coisa. Terei muito cuidado para que nada aconteça com você. Eu quero que saiba também. Tem sido um privilégio raro para mim estar associado a alguém como você, que tenha sido a melhor coisa que já aconteceu na minha vida. E você? Eu estou com muita vontade de deixar você sozinho aqui. Vamos, vamos, miolo de banana, vamos. Sabe, Ralph? Eu nunca pensei que ficasse triste por sair daqui. Pois eu estou. Um lar é um lar, parece. Pois olha aqui, seu Ralph. Vamos viver num lugar muito melhor do que este, muito breve. Você vai ver. E o quinto está em McCallowe. Muito bem, Rogers. Deixe o Davis aí para vigiar e vá até a posição seguinte. Não vou nem saber o que está acontecendo. Ciente. Dia dos Mortos. Ei, o que há? Nem sinal do Indy ainda, mas estou com um anjo azul, às 12 horas em ponto, no alto do edifício Barrow. Tá legal, fique de olho nele. Steinhauer ao comando Goldman, já dá pra vê-los. Estão bem à vista agora, rumo sul para o beco. Ciente, Steinhauer. Todas as unidades, preparem-se. Rick, estão chegando. Já vi, dois pombos no beco. Somers, traga as ferramentas e a bateria, por favor, sim. É muito pesado para mim. Ralph, fique aqui. Eu vou sair num instante. Ande, vamos. Estão indo pela porta dos fundos. Parece que carregam uma bateria de carro. Pronto. Agora? Para que serve isto? É o anulador de alarmes patenteado do Wink. Trabalhamos aqui. Acho que vai usar aquele truque da bateria de novo. Ah, não. Ele quase se eletrocutou da última vez. Isso vai conservar o fluxo da corrente enquanto você empurra a porta. Mas olha, nós temos que fazer isso juntos ou então o alarme dispara, você entendeu?
Bote a minha mão ali, sim? Logo ali. Vamos ver. Quando contar, três. Um. Dois. Três. Deu certo. Ora, vejam só, funcionou. Funcionou? Sei lá como, funcionou. Abriu. Ela devia ter a chave. Estão entrando no banco. Ponha os homens em posição, capitão. Unidades Goldman, condição amarela. Mexam-se e coloquem as viaturas separadas. Fala 1, Adam 4, estamos em posição. Fala 1, Adam 42 em posição. O Adam 14 em posição de alerta. É aqui. Vamos, Somers, faça das duas. Sim, que você não. E será acabado quando menos esperar. Andy, vamos. Foram tão longe, ela deve ter acesso ao cofre. Crocker, fique preparado com o fogão. O resto do pessoal vai entrando. Gente, Dino, já vamos. O carro está na posição 2, Sr. Talvin. Estamos prontos, Dino. Aqui. Somers. Quero que fique com isto, por tanto trabalho. Não, hein, que eu não quero. Ande logo. Vamos embora daqui, esqueça. Pronto, lá vem eles. Lá vem eles. Eu nem acredito, eu nem acredito. Vamos, filha, entre no carro. Lá na frente. Entre no carro, filha, vamos embora. Faça o que ele manda, moça. Já vamos. Vai indo, Ike, vamos. Estão acontecendo coisas. Vamos, entre. Capitão, eu acho que... Ei, ei, solte-me! Stenhauer! Ei, gente, estão todos presos! Botem as mãos contra o muro! Estão todos presos! Ciente, Rogers, tudo pronto, tudo feito. E tudo vocês estão feito. Presos! Tudo ei, feito! Ei, vocês! Adeus! Vocês estão presos! Capitão, mande os seus homens avançar. Unidades Goldman. Proceder em código 3. Para o banco. Operação interceptar. Ataque. Ei, vocês, o que estão fazendo? O que tu tá vendo aí? Vai, amigo! Vocês caíram em quê? Vamos até lá. Aonde vamos, Rogers? O Talvin quer ajudar a sua fuga. Os Tira cercaram esta área toda. Por quê? A sua amiguinha aí entregou você. Olha, que nada. Ela não teria... Não? Não são sirenes de ambulância essas daí, ó. Vai devagar, Hink. Como vamos sair daqui? Vire rápido aqui mesmo. Vai indo, Hink. Suba aquela rampa. Que me curvar a você, que executou realmente. Com uma ajudazinha dos seus amigos aqui, é claro. Quando formos todos reembolsados por nossa energia perdida, deve sobrar alguma coisa para você. E quanto a ela? Façam ela dormir e joguem dentro de uma das caixas de embarque. Espere um momento. Calado, Enk, calado. Eu estou dirigindo. Vamos embora, Lourinha. Chega, aqui está bom.
aqui! O que está fazendo, seu idiota? Ela está fugindo! Eu não pude fazer nada, Roger. Por aqui! Não tem saída. Agora pegamos. Roger! Ames! Onde estão vocês? Reggie. Come on, Reggie. Vocês ficam comigo. Por aqui. Roger! Ames! Lá está ela! O Tolkien precisa de vocês. Kilo, onde você está? Mas o que foi que aconteceu? A mulher fugiu do Rogers e do Davis. Espalhe. Será que o quarteirão de novo? Eles devem estar por aqui, em algum lugar. Vamos, tem lixar aqui embaixo. Alguém viu a moça? Rogers, acho que foi por aqui, Dino. Por aqui onde? Onde é que vocês estão? Vamos deixar! Lá está ela. Vamos, temos que pegá-la. Deixa pra lá, Ralph. Ela não saiu. Cuidado, está escuro aqui. Espera. Espera. Você está bem, Dino? Toma, ele está ferido. Vamos ver, todo mundo para baixo, por aqui. Vejam, está chovendo dinheiro. Vamos, está todo aqui. Vejam o que podem juntar. Ralph, Ralph, Ralph. Por favor. Agarre-se a mim. Vamos. Eu não posso me vestir. Não posso entender você, moça. Primeiro você me entrega. Tem chance de me deixar morrer. E volta atrás e me salva. Por quê? Tenho de viver comigo mesma, Ing. Dino, isso é muito dinheiro. Eu nunca tinha visto tanto. Dá para comprar o mundo, Dino. Talvez não, certo? Ralph, venha cá. Ralph, ali em cima. Vê ali em cima. Vá lá. Vá lá ligar. Vá, vá logo. Vá. Vamos logo, seu miolo de banana. Assim mesmo, Ralph, assim. Ei, ninguém vai lá em cima buscá-los. Roger, Dave, subam até lá. Está bem, Dino. Já estamos indo. Vamos, vamos. Legal. Até a seguida, vamos, Ralph, vamos. Depressa. Bom, menino, agora a sineta. Ligue a sineta. Anda logo, seu macaco burro. Como sempre você faz. O que é que há com ele? Acho que quer deixá-lo feliz. Ele está com medo de bater na sineta e que se zangue. Oh, é Ralph! Desculpe as coisas que eu disse. Eu sinto muito mesmo, Ralph. Ralph, por favor, toque. Por favor, Ralph, toque. Ah, está ótimo assim, Ralph, ótimo. Agora, Ralph, você quer tocar mais forte? Mais forte! O mais forte possível, Ralph! Pare! Pare! Não! Ei, sai daí, pare! Pare o alarme! O macaco ligou o alarme! Parem esse alarme! Parem com isso! Parem com esse alarme! Parem! Bem, é um alarme de roubo. Mande gente pra lá. Ralph, é um bom menino. Você vai ficar bom. Cuide dele por mim, Solas.
só o que eu tenho. Estão todos presos. Sargento, as algemas. Oh. Inky. Inky. Não. Inky. Foi uma sorte. Foi um golpe tanto. Não só os 3 milhões de dólares, mas um armazém cheio de objetos roubados. Jimmy, tem certeza de que o Inky não dá mais preocupações? Claro que nunca mais. Bem, não me importo de lhe dizer. Felizmente, acabou. Tá bem. Depois nós conversamos. Até logo. Ele gosta mesmo dos seus bolos. É mesmo? Sabe, o médico afirmou que estarei novinho em folha em poucas semanas. Ótimo. Inky, o que o chefe da polícia achou da nossa ideia? Ele achou que era uma grande ideia. Isso é ótimo. Eu entro para o departamento de relações públicas, sabe? Para dizer às pessoas como se protegerem contra ladrões. Ninguém sabe melhor do que eu. Oh... Sabe, Somers, eu tenho de lhe dizer isto. Agradeço tudo o que fez por mim. Ninguém nunca ligou antes, exceto mamãe. E quero que saiba, Somers. Nunca esqueço minhas dívidas. Seu segredo está seguro comigo. Morou? Morei. Que tal? Vale bem 1 milhão. Em que?